ata nós aqui. Ata cada um de nós aqui. Ajuda-nos, Senhor, para nós não ter medo de carga e reto que nós temos de turdia. Ajuda-nos para nós não ter medo de vergonha para carga e cruz que nós temos de turdia. Seja de maleza, enfermidade, situação na casa, situação na trabalho, situação arriba nos isla, Senhor, dona-nos e fé, dona-nos e ânimo, dona-nos e coragem, dona-nos e graça que nos te mester, para nos também por carga nos cruz, maneira abo a carguer. Se nós tingo cruz e vicar e cruz, Senhor, nos dá ciele para abo, para sobra nos sabe, o vitória também para meio de cruz. Senhor, nos dá entregar nos vidas de mamãe. Nos dá entregar tu dificuldade de nos de mamãe. Nos dá poni também turnos tolonan, nos retonan, nos dificultatan, nos contratiemponan, nos que poninan na cruz, Senhor. Ayúdanos. Mesmos como Espírito, Espírito de botata, ayudavo carga e dificultata aqui. Com a final, babi, satata, tempo magnita, entregar-me Espírito. Senhor, ayuda-nos. Para nós também por entregar tempo magnita, nos vida. Para nós também por entregar tempo magnita, para meio de Espírito de vivo, que está viva de cada um de nós, que nos por entregar no ser completo. Tata, tempo magnita, entregar-me Espírito. Não largue isso aqui em vano, Senhor. Não largue isso aqui é simplesmente hecho para se ao e só. Mas, Senhor, nos que comprometer nos mês. Nos que comprometer nos mês para viva de acordo com o Espírito aqui. Para largar o morto, não tão morto em vano. Mas para largar o morto, tão morto de vitória. Para o momento que anda clava-nos. No momento que anda crucificar-nos falsamente, que nós por queda, que nós vista ficar e babu, e para nós por cumprir com o que abo que de nós. Tene mi man, Senhor Jesus, tene le doro. Tene mi man, Senhor Jesus, no lague mai. Sino que vivo vida más manera antes. Tene mi man, Señor Jesús, tene mi man. Mami, se tenos man. Tene nos man, Señor Jesús. Ten dolor, ten nos man, Señor. Ten carga ante nos man, Señor. Ten preocupación, ten nos man. Na momento que nós não temos a claridade, Senhor, que em nós mãe. Pastor, nós não queremos viver de maneira antes. Nós não queremos viver, viva, simplesmente viva, Senhor. Que em nós mãe, Senhor. Vamos dizer, Senhor, que em nós mãe, nos casos, nos famílias, nos corações. Que em nós mãe, Senhor Jesus. A pisar que no dia está aqui conosco, Senhor. Nos está entregando essa aqui de dolor de humano. Para abo que nos mais. Para abo acompanhar-nos. Mas nos queremos vir em comunidade sempre mais. Nos queremos vir em tranquilidade mais, Senhor. Nos queremos vir em sacrifício e luta, Senhor. Mas sobre a abo assim é sempre para nós. Mas sobre a abo entregamos mesmo para nós. Mas sobre a abo que nos está aqui, Senhor. Tene-nos mais, Senhor. Queda tene-nos mais, Senhor. E não larga-nos, vai perder. Não larga-nos, queda you abandonar. Não larga-nos, queda you papo. Não larga-nos, queda you huérfano. Mas, Senhor, vamos morrer na cruz para cada um de nós, Senhor. Vamos morrer para mim também. Vamos morrer para nós que está caminhando no caminho de Deus aqui. Vamos morrer de vários aqui de troco a ti, Senhor. Nós está pedindo, Senhor. Tene-nos mais. Tene-nos mais de casa de parou com o bloco aqui, devo mais, Senhor, e larga-nos cada um sim, coloque água assim,
não está em vano. Larga-nos cada um sem ti, como morto em uma cruz. Dá-nos força, para nos dar-me porque da perseverar, para nos dar-me porque da animar, para nos dar-me porque da carga, apesar de tudo, Senhor. Tene-nos mais, Senhor. Tene-nos mais, Senhor. A miséria tem-nos mais no coração. Mantenha, tene-nos mais. Mais, Senhor, Jesus. Forma, Senhor, nos está pedindo que Ele nos mande, para que nos carga, para que nos entre mais aqui, Senhor. Dá-me, Senhor. Dá-me como está tendo nos mande.